A dependência energética de Portugal relativamente ao exterior é elevada e o país desperdiça, em média, 40% dos recursos hídricos. Factos que o Ministro do Ambiente fez questão de realçar esta sexta-feira, quando anunciou a reestruturação da Agência para a Energia. Há uma absoluta relação em Portugal entre a nossa ineficiência na água e a nossa ineficiência na energia. Se é verdade que nós temos uma dependência energética do exterior elevada e uma intensidade energética elevada, não é menos verdade que desperdiçamos 40% dos recursos que são distribuídos, e em recursos hídricos, e em alguns sistemas até 80%. É verdade que existe um sistema como o EPAL que perde apenas 7% ou 8%, mas existem outros sistemas em Portugal que perdem 80% na distribuição de água. Em média, perdemos 40%. Nas nossas casas, muitas vezes também, não temos os padrões mais adequados do ponto de vista tecnológico, mas também ao nível dos comportamentos na utilização dos recursos hídricos. Portugal está sob um risco muito significativo relacionado com a mudança climática. É um dos países da União Europeia com o risco maior a enfrentar no contexto da mudança climática, em especial ao nível da degradação dos nossos recursos hídricos. Jorge Moreira da Silva considera que faz todo o sentido integrar eficiência energética e eficiência hídrica, por isso a Agência para a Energia vai ser reestruturada, permitindo uma plataforma comum que está muito próxima das empresas.